Olá, começa agora mais uma edição do programa que deixa você bem informado sobre as notícias e novidades da Justiça Eleitoral no estado do Rio Grande do Norte. No programa de hoje, você vai ficar por dentro das principais mudanças no calendário eleitoral de 2020. E vai ver também que a campanha para o cadastramento de mesários voluntários bateu recorde no Rio Grande do Norte. Até agora, mais de 10 mil eleitores já se cadastraram para trabalhar voluntariamente no pleito deste ano. E na entrevista, o convidado é o juiz Carlos Wagner Dias. Ele fala sobre a desinformação, as famosas fake news no cenário político. Tudo isso você confere a partir de agora. O Justiça Eleitoral na TV está no ar. As recomendações de biossegurança para evitar a propagação da Covid-19 levaram a Justiça Eleitoral a promover mudanças no calendário do pleito deste ano. Confira as principais. A mudança mais significativa foi a data da votação. O primeiro turno das eleições está marcado para o dia 15 de novembro e o segundo, se houver, será em 29 de novembro. Na verdade, a Emenda Constitucional 107, ela adequou os prazos do calendário eleitoral à nova realidade, à nova data marcada para as eleições em virtude da pandemia. Então, todos esses prazos que na lei eleitoral eram estabelecidos em função da data da eleição, eles foram readequados agora por meio da emenda. Desde o dia 15 de agosto, está proibida a contratação de shows artísticos pagos com recursos públicos na realização de inaugurações, por exemplo. O que a lei das eleições veda é que em 3 meses antes seja usado recursos públicos para custear esse tipo de evento. Então, pelo texto da lei, a vedação vai até o dia da eleição. 27 de setembro é o início da propaganda eleitoral, inclusive na internet. A partir de 27 de setembro é quando os candidatos e partidos eles estão formalmente autorizados pela lei para fazer as suas campanhas, dar início às suas campanhas eleitorais, certo? Esse prazo ele vai se prorrogar durante toda a campanha e, a depender do tipo de propaganda, ele tem datas específicas para encerramento. A partir de 26 de setembro, a Justiça Eleitoral passa a trabalhar em regime de plantão. O regime de plantão funciona autorizando os tribunais a estarem abertos, tribunais e zonas eleitorais estarem abertos diariamente, porque os prazos processuais eles serão contínuos, eles não se interrompem. É a lei complementar número 64 que estabelece esse tipo de procedimento na contagem de prazos. Então, a partir do dia 26 até o dia 18 de dezembro, nós estaremos funcionando em regime de plantão. O prazo para os tribunais julgarem os pedidos de registro encerra em 26 de outubro. Os pedidos de registro eles devem estar julgados pela instância ordinária, ou seja, aqui pelo TRE, até o dia 26 de outubro de 2020. 30 dias após o último dia do pedido de registro. 15 de dezembro é o último dia para a entrega das prestações de contas. Pela lei eleitoral, eles têm até 30 dias depois do primeiro turno para apresentar as suas prestações de contas, seja ele um candidato eleito ou não eleito. E em 18 de dezembro é o prazo final para a diplomação dos eleitos. Para respeitar a data da posse dos candidatos eleitos, que também é regida pela Constituição. Em razão da pandemia provocada pelo coronavírus, os mesários que fazem parte do grupo de risco serão substituídos por prevenção. Justamente neste momento, a Justiça Eleitoral brasileira registrou recorde de inscrições para trabalhar como mesários voluntários. Aqui no Rio Grande do Norte, até agora, mais de 10 mil eleitores já se voluntariaram. As campanhas publicitárias divulgadas pela Justiça Eleitoral têm dado certo. Até agora, 2020 foi o ano com maior registro de inscrições para mesários voluntários em vários estados brasileiros, inclusive no Rio Grande do Norte. É um prazer estar aqui falando um pouquinho sobre mesário. Então, em virtude da pandemia, nós tivemos que repensar uma forma de convocar novos mesários para trabalhar nas eleições de 2020. Então, a campanha do mesário voluntário ela já existe desde 2004, mas este ano foi dada uma divulgação maior, principalmente nas redes sociais, rádios, televisões, e a gente acredita que isso despertou o interesse, principalmente porque muitos mesários eles não sabiam quais as vantagens de se trabalhar como mesário.
E também, dentro dos mesários voluntários, existe o mesário voluntário universitário. Então, acreditamos que um dos motivos da grande procura esse ano, que realmente superou todos os anos anteriores, foi em virtude da nossa pandemia, do momento que estamos vivendo, e também dessa divulgação em massa e do mesário saber não só a importância de trabalhar para a democracia, a cidadania, como também as vantagens que ele pode receber trabalhando como mesário. A chefe da seção de formação e aperfeiçoamento do TRRN explica que aqui no estado, só no primeiro turno, serão convocados cerca de 26 mil mesários. Mais de 10 mil eleitores já se voluntariaram, mas nem todos os inscritos serão chamados. Nós vamos precisar em torno de 26 mil mesários para trabalhar no primeiro turno em todo o Rio Grande do Norte. Aquele eleitor que desejar ser mesário voluntário, ele pode fazer a sua inscrição pelo site do TRE, num formulário eletrônico. Ele pode procurar o cartório eleitoral ou então ele pode fazer a sua inscrição pelo aquele aplicativo e-título. Mas é bem importante ressaltar que no momento que ele está fazendo a inscrição, ele ainda não é considerado mesário. Por quê? Porque a zona eleitoral, quando ela recebe aquele pedido de inscrição, ela tem que fazer uma análise. Então, se ele estiver dentro dos parâmetros permitidos para se tornar um mesário, ele vai receber uma convocação oficial pela zona eleitoral. Então, a partir do momento que ele recebe a convocação, aí sim ele se tornou mesário. Em virtude da pandemia de Covid-19, o treinamento para quem vai trabalhar no pleito de 2020 foi repensado para garantir a biossegurança dos mesários. Agora é tudo virtual. Em virtude da Covid-19, o treinamento para mesário, ele está praticamente 100% à distância, na modalidade à distância. Então, o TSE, na plataforma de educação à distância, montou uma grande turma de treinamento à distância para mais de 870 mil mesários. A gente já está na terceira turma, são 10 turmas. O treinamento iniciou dia 1º de setembro e vai até dia 10 de novembro. Então, os mesários estão sendo convocados para aquela turma em específico e já estão realizando o treinamento. Mas existe uma grande novidade, que é o aplicativo da Justiça Eleitoral, que ele já está disponível para download desde o dia 1º de setembro, tanto em smartphones como tablets. E aí o mesário ele pode realizar esse treinamento através do aplicativo. E outra novidade é que o aplicativo pode ser usado no dia da eleição, o mesário pode levar para a sessão eleitoral, porque no aplicativo vai ter um checklist de tudo que ele deve fazer no início da eleição, durante a eleição e ao término da eleição. Então é como se fosse um passo a passo que ele tem ali rapidamente, um acesso muito fácil e prático. E ainda dá tempo de se inscrever para trabalhar no pleito deste ano. Essas convocações já começaram desde da segunda quinzena de agosto. Elas já estão se encerrando, mas o que acontece? Muitos mesários pediram substituição. Então, essas substituições ainda estão ocorrendo. Então, aquele eleitor que deseja trabalhar como mesário voluntário, ele ainda pode sim se inscrever, porque ele pode entrar no local, no lugar de uma pessoa que está sendo substituída. O assunto agora é o combate à desinformação no cenário político. O convidado foi o juiz da Corte Eleitoral do Rio Grande do Norte, Carlos Wagner Dias. Acompanhe.